E é isso aí, pessoal. O programa Tô na Mira está onde? Sabe, aqui na casa do Fabiano. É, o cara é parceirão. E agora vai andar com uma caminhonete muito irada, né? Que a caminhonete lá que você vai levar lá para São Francisco do Sul, andar nas dunas lá, fazer... Quer dizer, Fabiano, eu só tenho que te agradecer essa parceria um dia após outro, né, com Fabiano? Com certeza, um dia após outro. Eu só tenho que agradecer. Acho que o parceirão, a gente se conhece há pouco tempo, mas é um parceirão e a gente vai... conviver muito junto ainda, se Deus quiser. Não sei se vai continuar as mega marreta, mas de repente ele vai fazer um nome mais gostoso para a caminhonete e a gente vai acompanhar também aí as coisas novas que ele vai colocar na mega marreta. Falou, pessoal? Eu fui! Além de vender a caminhonete, ainda ganhou um cafezinho esperto ainda aí. Ainda com a visita do amigo aí, ó. Faz 10 anos que não via, mas ele aí só pra ver a caminhonete. Aí ela vai falar assim, cara, você é doido pra comprar uma coisa dessa. E eu tô sabendo que ele vai chegar aí. Viu, pessoal? Vamos comer. E é isso aí, pessoal. O programa Tô na Mira com a presença aqui do meu amigo Fabiano, diretamente lá de Itajaí, agora aqui no estúdio do Tô na Mídia TV, assistindo agora aqui. E logo, logo ele vai ver agora a Nega Marrenta aqui também, fazendo a última homenagem aqui do programa aí, que eu fui lá fazer umas trilhas muito doidas, fui pra lá, lá do Morro do Encano, saímos lá em Camboriú, e senta ali o pau. Agora a máquina é dele mesmo, então vou que peguei, virei o diacho todo. Mas nós entregamos a Nega Marrenta toda lavada, damos aquele trato, damos aquela lavada, limpamos o motor, tiramos aquela motoreira de cacubé de trás. Olha, eu nem quis mais entregar a Nega Marrenta, já quis trocar numa moto, já queria fazer qualquer rolo para pegar ela de moto. Mas o importante é que está numa boa mão. Claro, a gente vai mostrar os detalhezinhos da Nega Marrenta, porque sabe que a gente conhece, né? Você já conhece, todo mundo já conhece a Nega Marrenta, ela sempre deixa na mão, mas ele tem uma bobinazinha guardada, ele tem mais uns quebra-galho que é importante que tem a bateria lá sobressalente, quer dizer, tudo que você já conhece, mas a gente deu tudo para ele também, para não deixar ele na mão. E vamos ver passo a passo aí, que ele vai dar uma geral na bichona aí e a gente vai estar de vez em quando dando uma olhadinha o que, ele vai fazer. E assim a gente vai estar sempre mostrando a Nega Marrenta pra galera que curte o Tô na Mídia TV. É isso aí, pessoal. Obrigado que eu tenho mais umas duas edições aqui. Ele tem que voltar para lá para Itajaí. A mulher tá esperando, filha. Ó, o bicho tá pegando pro meu lado, mas tudo bem. Vai apanhar hoje, não sou eu. Quem vai apanhar ele mesmo. Valeu, pessoal. Fui!